nossa juventude, a força motriz do desenvolvimento do nosso Real Moçambique, é por isso chamada a participar no seu saber, a sua positiva irreverência, a sua forma clara e eloquente de mostrar dependente para o bem-estar dos moçambicanos, pois é questionável os desafios trazidos pelo acesso limitado à educação e ao emprego, entre outros, atinge a enorme maioria da juventude do nosso país. Na sequência da crise económica global, a taxa de desemprego da juventude atingiu o seu recorde histórico em 2009, quando cerca de 75,8 milhões de jovens do mundo ficaram desempregados. Nas desacelerações económicas que ultimamente se verificam em diversas regiões do mundo, os jovens são os mais sacrificados, pois são os últimos a serem contratados e os primeiros a serem despedidos, demitidos. É a vossa missão, como jovens, aprofundar o direito à educação e emprego, desdobrá-lo e transformá-lo não só em conquistas concretas, mas também de saber que elas irão conduzir a novas propostas, a novos caminhos, a novos modos de viver. Por conseguinte, é um pacto pela igualdade, por mais oportunidades, por maior garantias de participação e, consequentemente, um compromisso fundado em valores éticos, com a certeza de que o nosso país tem como célula máter os seus jovens, onde neles está não só o presente, mas também o futuro. Este é o compromisso que queremos com a vossa participação, com a vossa presença democrática das diferentes opiniões que recordam, construir um caminho que leva à consolidação do direito à educação e emprego dos jovens moçambicanos. Excelências, distintos convidados. Ainda hoje, com muito júbilo, teremos a oportunidade de estar presentes na cerimónia de graduação da English Academy, uma instituição sediada na nossa cidade de Limana, no concurso por filhos finalizantes de inglês, francês, informática, contabilidade, recursos humanos, empregados domésticos, órgãos jurídicos, secretariado, culinária, interpretação e tradução, análise de projetos de matemática geral e financeira, vem criar mais uma oportunidade para os graduados enfrentem o mercado de emprego de qualidade. Com os adventos do 1 de maio, dia do trabalhador, de Samizinha, temos consciência que a gigantesca tarefa de reduzir a taxa de desemprego no nosso país, sobretudo para as camadas mais jovens, é um desafio permanente. É imperioso que sejam desenhadas políticas e estratégias corretas que fomentem o emprego do que o nosso país tanto precisa. Para terminar, quero desejar aos graduados, que é muito feliz, e que saiam.